ficamos... Gay. O quê? Espera um minuto. Ah, oh, this is bad. A única coisa que sobrou da minha casinha foi essa porra. Cala a boca, vadia. Todo mundo aqui te odeia. Alô, eu queria falar com o Antedegemon. Com quem? Com o Antedegemon. Quem? Antedegemon. Quem é? É o amigo do Antedegemon. Será que não tem ninguém com esse nome? Ah, vá, é mesmo? Eu queria morar aqui! É mesmo? Não! Eu sou um robô! Errado, né? Eu construí a minha casa sozinho! Tenho que morar de novo com meu pai e minha mãe! Se fodeu! Lá está o melhor estabelecimento estabelecido para o fim de estabelecer comida. Rudo, o Siri, Marco Siri, cabeça com a placa precisa se puta na janela. Há anos eu sonho com este momento. Eu vou entrar lá, caminhar direto até o gerente, olhar bem fundo nos olhos dele e dizer com tudo: perigo! Quem é o cu amarelo com buracos? Eu mesmo. Quem está pronto? Estou pronto. Fracassado. Ai, não, Bob Esponja. O que será que ele está querendo, hein? Puta que pariu! Rápido!